Salve quem está em perigo, que quem fala é o Nenel. E hoje eu vim mostrar pra vocês como fazer uma fogueirinha, né? É maneirinha essa fogueirinha. Aqui, ó. Vocês vão precisar só de uma tocha, barco. Você pode escolher qualquer um barco, esse aqui, sem ficar meio legal, mas vou colocar esse aqui. Esse aqui, não sei porquê. Aí você vai vir aqui, ó, para em cima da tocha certinho, você vai vir rodeando ela com os barcos. Aí você vai rodeando ela, recheando ela direitinho. Ó, tá vendo? Aí você vai vir aqui, você pode vir, ó. Formou já, ó. Você pode até empurrar ela para qualquer lugar, ó. Mas a tocha não vai junto. Essa grande tocha não vai junto. Mas você pode ir levando, ó, empurrando. É um lugar para sua casa, sei lá, para sua oca. Não sei. E é isso aí, pessoal. Esse foi meu tutorial de como fazer uma fogueira com barcos e tocha. E é isso aí. Falou, valeu e tchau.